Salve, salve, família Aperte Start. Voltamos com mais Mario Kart. Bora pro modo versus. Vamos. Ai, que legal. Vamos fazer aqui a última que tava faltando, eu acho. Aqui no Dolphin. Que personagem, Lilian? Ah, eu vou de... Toad. Beleza. Lilian vai de Toad. Ah, eu vou de... Vou de tartaruguinha. Tá. Vamos... Pegou o carrinho de bebê, pronto, já achei rapidinho. Beleza, o Quacker. Já que a última tem que ser com o meu carro favorito. Meu personagem favorito, é a Lightning Cup. Isso aqui a gente não fez ainda, galera. Mario Circuit 3. Gente, eu nem lembro mais como é que eu acelero aqui, como é que eu acelero? Eu acho que era o A. É muito jogo de kart. É muito jogo de carro. Corrida. Cada essa pista, esquema. Ela também acabou indo parar no Wii U, se eu não me engano. Ah, o Luigi tá no carrão. O Luigi tá no carraço. Carraçozaço. Sim, bom dessa aqui é que pelo menos não tem Rainbow Road. Ai, meu Deus. Eita! Não me batam, turma! Sai daí, galera! Ô louco! Não te peguei. Não, né? Não te peguei, né? Aí, acertei a Baby Peach. Ei! Seu sem vergonha! Tome bananinha. Eita! Eita, tô batendo muito você, hein, Toad? Então. Ai, caspa azul. Não gosto dessa fase, viu? Ela tem muitas curvas. Bom, agora você pegou um carro da hora. É, o jogo precisa me ajudar um pouquinho, né? É, agora Toad partiu pra ignorância. Depois de tanto sofrer... Todinho. Todinho. Todinho clássico. Ai. Só o Bowser jogando banana aqui. Várias, em lugares assim, bem estratégicos. Ai, que é onde você faz a curva. É isso aí. Quero itens. Itens. Ah, o Bowser tropeçou no óleo. Vai, tadinho! Ah, que pena! Te empurraram. Te empurraram, você tava bem na reta. Tava. Tá legal. Beleza, vamos melhorar isso aqui. Vamos tentar, vamos tentar. Foca na rodovia. Próxima é a DS Peach Gardens. Essa fase é bem legal. Surgiu lá no Mario Kart do Nintendo DS. Considerado por muitos um dos melhores da franquia. Mas cuidado com esse jardinzinho aí. Tá vendo a quantidade de cachorrinho solto, né? Os Chen Chomps ali. É, os Chen Chomps estão... É. E lá vamos nós. Vai, Todinho. Não queima a largada, hein, Todinho. Opa, cuidado aqui com esse jardim. Poxa, Todinho já perdeu tudo que conquistou. Não tem problema, Todinho. Vai ter que... Com calma recuperar. Que a gente chega lá. Tem que tomar cuidado aqui na hora de fazer a curva. É, que vocês batem, hein? Ixi. O Chen Chomp aí. Te deu uma cacetada? Toad, segura aí que eu vou mandar um casco azul lá pro primeiro. Ah, ele... Tanto que ele não me pegue, né? Não, não pegou, era o Luigi. É, mas se eu tiver no traçado... Quantas vezes, né? Eu já tá lá em... Não sei em qual colocação... E olha o Luigi ali, ó. Não tem nada a ver. Cuidado que ele vai estourar, ó. Aí, choveu no Luigi. Isso aí, tem que chover mesmo. Xiii, casco azul em mim. Nossa! Nossa, que zona. Fiquei em primeiro, apanhei, caí pra quinto, rodei. Ui, lasqueira! Droga! Olha onde que eu passei de Chen Chomp. O Donkey tá uma nossa, coisa. Nossa, eu tava pegando velocidade e tomei um casco. Vixe, me lasquei aqui. Ah! O Bowser bate demais. Bowser aqui tentando de todas as formas tirar a gente da pista. Donkey também, tá? Tá difícil. Difícil esse homem aí. Ah, Bowser! Vixe! Poxa, gente, não vai pegar droga. Vocês. Eu pensei aqui. Pra eu ter alguma chance. Oh, rodou! Ah, Donkey Kong, seu... Ele é um bruto! Ah! Casco vermelho. Fique na marmota, Donkey, sai fora. Vamos, Todinho! Ai, vai, Todinho, vai, Todinho, vai! Ah! Não! Nossa, que azar! Não. Nossa! Que macaco chato! Vocês viram isso, minha gente? Não! Próximo é a GCN. É a do próprio. É do tá próprio. Dando um trabalho. É a do macacão que tá fazendo a gente suar sangue aqui, galera. Esse é difícil. Esse aqui não vai ser brinquedo não, galera. Lá vamos nós. Olha quem larga em primeiro, senão o próprio, né? Vixe! Nossa, me deu uma batida que me fez errar a curva assim. Nossa, eu também apanhei aqui. Que podia o que não podia. Uou! Eu vou acertar esse cara. Olha a avalanche! Uou! Ah, fê! Olha o Luigi, meu! Ô, louco! Ai, gente, será que tá indo pro caminho certo? Achei que eu já tava até fazendo besteira. Curtam Todinho por um segundo na frente. Aê, Todinho! 1, 2, 3. Aê, Todinho! Ah lá, Bowser, ele bate. Esse é o problema de você enfrentar pequenos, né? Eles são mais rápidos, mas na hora da disputa eles sempre vão levar pior, é. Mas eu não consigo jogar, não me adapto nos personagens maiores. Eu também não sou muito fã, não. Gosto dos personagens pequenininhos. Tem os seus prós e os seus contras, né? É, como tudo na vida. É. Mas aí é questão de quem se adapta melhor com cada personagem. Eu, particularmente, eu prefiro os pequenos. Eu também. Ai, cai no buraco! Ah, nossa, que tempo que eu perdi. É. Nossa, ainda voltei em primeiro? Nem acredito. É, porque a gente girou todo mundo. Alguém usou um item. Ah, tá. Na hora que você caiu, alguém usou um item que... Dei sorte. Nos fez girar. Já é o final agora, né? Beleza, última volta, Todinho. Aí. Nossa, eles empurram bem nessa curva aqui, né? É. Que não adianta, a gente sempre leva pior. É. O Luigi tropeçou na banana. E ó, tem que tentar pegar o vácuo. É. Olha que... Cuidado que agora embolou todo mundo, hein? Bowser me bateu no ar. Aí, fiz o Donkey rodar. Não sei. Ai! Ufa. Uma estrelinha. Que sorte. Ah, eu mandei um casco em você. Não, tudo bem, eu tava com a estrelinha. Ah. Peguei o item e joguei, depois que eu... Vai, Todinho, última reta. Vai. Calma, Todinho, mantenha a calma, mantenha a paciência, mantenha o foco. Aê! Ei, dobradinha. Dobradinha, Aperte Start. Agora sim, deixamos o Donkey Kong pra trás. Boa. E a última? É a última já. É, Copa Rápida, galera. Última. Isso aqui é o castelo do Bowser do Nintendo 64. O que será que nos aguarda aqui? Pois é. Essa parte aqui, você tem que tomar cuidado com essas pedras, você já viu, né? É muito amassadinho de Toad, hein? Fica esperto no Todinho. Todinho vai ficar amassadinho. Coitado. Todinho não vira bananinha amassada. Sim, bom. Oh, meu. Não quero saber desse fogo em mim, não. Não me batam. Gente, tá vendo? A desvantagem é essa. Ah, legal, fiquei. Nossa, que inferno que é isso aqui. Na pedra, como eu já previa, né? Foca no Donkey, foca no Donkey. Ah! Legal, eu apanhei, tomei casco e todas as outras possibilidades possíveis, juntas. É, desgraça, adora companheiro. Toma, Dom. Sem dó. Ah, quase que o Luigi me joga pra fora. Ah, agora ele me jogou. Safado. Pega o Luigi aí. Nossa, tava em primeiro que caiu pra nono. Nossa. Luigi, sai fora. Agora a coisa vai virar pessoal. Ah! Vixe. Quase que fui pra lava. Ainda bem que ficou no quase. É, o chão é lava, não é assim no Roblox? É, que nem no Roblox. O chão é lava. Toma essa aí, Luigi. Ah, não, era pro Luigi, caramba. Luigi, é? Nossa, desculpa, cara. Luigi, é? Juro que era pro Luigi. Aham. Ainda fiquei em mais um ali. Se não bastasse... Eu vou ter que... Tem que compensar isso aqui, ó. Nossa! Ai, caramba. Quase. De novo, né? Ai. Ai, olha, olha, olha o que eles estão fazendo aqui. Ai, que coisa terrível. Quero um itenzão. Nunca sai, né? Esses itens bacanudos. Temos só o Bowser entre nós. Ah, tadinho! Uma bola de fogo! Ai, que demora, volta! Sacalharam o Todinho. Ah, eu precisava pegar o Donkey. Alguém jogou o casco azul. E agora ele chegou. Vamos lá, pega o Donkey pra gente fazer dobradinha. Ah, joguei azul. Ixi. Quem que tá em primeiro? Eu estava. Bom, não sei como, né? É, o Bowser. Olha o Donkey aqui, vou tentar pegar ele. Nossa. Aê, amassaram o Donkey, que bom. Amassaram o Donkey? Beleza. Amassaram. Ah! Quem está entre nós? Aí, quebrei o Donkey. Jogaram o casco azul. Não foi eu. Ah, eu tô o Donkey caiu. Nada. Caiu? Caiu. Aí. Aí acaba. Ixi, rodei. Rodei pra lava. Vai que você ganha. Cuidado com essa nuvem aí. Eu não vou ganhar com nuvem na cabeça. Nossa, ganhou! Não! Ai, que desgraça. Nossa senhora. Aonde eu peguei a nuvem? Na curva, mano. Nossa, que zica. Milímetros pra linha de chegada. Olha só, nossa, fui mal nessa aqui. Mas beleza, aê, deu dobradinha. Dobradex. Uhul. Dobradex pra nós. Yeha! Dobradinha Aperte Start na Lightning Cup. Aê! Poxa, eu podia ter roubado o seu primeiro lugar, hein? Ah, não podia não. É, quase chegou perto. Chegou bem perto. Legal. Muito bom isso aqui, hein? Muito. Legal, galera. Gostaram? A gente espera que sim. Vocês querem ver mais copas? Querem ver mais jogos de corrida? Sim. Então deixa aquela curtidinha. Comente. Inscreva-se no canal caso você ainda não seja inscrito. Compartilhe o vídeo. E adicione os favoritos, deixando mais uma vez um super abração pra vocês. Até o próximo vídeo de Mario Kart. Tchau, tchau. Tchau.